Alexa, ligar as luzes. Sim, eu estou gravando isso totalmente aleatório. São 9h22 da noite. Eu estou gravando isso aleatoriamente. Nem estou usando microfone, nem nada. Que eu tenho microfone, mas eu estou gravando isso para editar e publicar no meu canal no YouTube e mostrar que eu consigo fazer essa parada aqui acontecer. Eu tenho uma vontade de gravar o meu dia a dia e deixar isso registrado, como se fosse um histórico da minha vida. Mas sem querer muita edição e sem nada. E eu quero provar pra mim mesmo que não tem problema algum eu publicar isso e... Pronto, só isso mesmo. Mas antes vou tomar um café, né? Sim, eu estou tomando café às 9h23 da noite, porque eu preciso mexer nesse TCC. Eu estou com sono, então eu preciso acordar pra conseguir pelo menos escrever um parágrafo. Inclusive, vamos abrir aqui o meu TCC. Eu fiz uma gambiarra, tá? Ele está gravando ali, eu estou aparecendo aqui. Mas é isso, eu estou provando pra mim mesmo que eu consigo fazer essa parada. Comenta aí se você acha da hora, o que que você acha, se você quer acompanhar. É uma parada que eu tenho uma vontade de fazer, de gravar o meu dia a dia. E sim, mostrar como é a vida do Pagodev. Quero simplesmente gravar a minha vida, gravar a minha carreira de TI, que é uma coisa que eu gosto muito. Eu tenho estudado todos os dias, eu tenho aprendido todos os dias, que é o essencial, né? Porque você não sabe nada, você tem que aprender todos os dias. Inclusive hoje é um dia que eu cheguei do trabalho cabisbaixo, não consegui sair de um problema. Desde ontem eu consegui resolver, solucionar a task que eu tô demandado. Então comenta aí se você acha da hora, se você curte. Se você gosta de mim, você vai se inscrever no canal. Se você também não gosta e quer acompanhar, eu fico muito feliz se você se inscrever. Droga. Tome seu café de manhã, à noite não. Faz mal.